Meu nome é Adriana Luz do Nascimento. Eu venho daqui de Olinda mesmo, nativa dessa cidade. Cresci na Barreira do Rosário. É um bairro pobre daqui, né? Próximo ao centro. Lá eu brinquei, eu corri, tive as minhas primeiras experiências, a minha primeira grande escola, né? O meu bairro. Foi o primeiro lugar onde a gente aprendeu a ser forte, né? A sobressair da violência, a se sobressair dos problemas sociais existentes lá, né? Então lá a gente já desde pequena veio se aprendendo a se esquivar, né? Dessas desigualdades. Me transformei aos poucos, né? Ser quem eu sou, né? Minha mãe teve 8 filhos, uma mãe solteira. Meu pai faleceu muito cedo e ela teve que trabalhar para nos sustentar, a mim e aos meus irmãos. Então, aos poucos, né, a gente foi chegando também nos projetos sociais, né? Era uma forma também de não ficar só na rua, de estar perto da cultura, de estar tendo uma brincadeira direcionada, de estar aprendendo, estar se desenvolvendo na Casa da Criança, onde agregou e acolheu várias crianças de outros bairros carentes aqui do entorno da Cidade Alta, do Monte, do V8, do Amário Branco. Então ali a gente praticamente ganhou um norte, né, na vida, né? Tinha escola, tinha a hora da rua e tinha a hora do projeto, que eram ações afirmativas, né, existente na cidade de Olinda no início dos anos 80. A música, né, antes de chegar na capoeira, em nossas vidas, é tudo, né? A gente cresce com a música em nossas casas, desde criança ouvindo, né, música, os ritmos, os sons que partem de todos os lugares aqui de Olinda. E a música na capoeira é onde a gente traz um pouco dessa historicidade da capoeira, do povo negro, né, em diáspora, que aqui foi largado, né, foi sequestrado de lá, julgado aqui. Então, através da música, a gente relata esses fatos, a gente canta esses momentos tristes, né, da página da nossa história. Tava na beira da praia, tava sentada na areia. Na capoeira, né? Eu venho sendo conhecida, né? Reconhecida também como Mestra Di. E aí a gente fundou, né, o Luz de Angola, que tem 5 anos de vida, né? Ainda uma criança, bem alegre, bem esperta. Aqui a gente mantém nossos treinos, né? Aqui a gente mantém também nossos rituais de roda. Aqui é um altarzinho que eu conecto um pouco com essa espiritualidade, com esse lado místico, né, da capoeira. Aqui eu botei alguns livros, né, para despertar o gosto das leituras, né, nas crianças, despertar também esse mundo aqui maravilhoso, né, e super importante, né, na vida da criança, o livro, a leitura, para o aprendizado, para o desenvolvimento, né, enfim. Basicamente a gente traz temas assim que tem muito a ver com aquilo que a gente faz e pesquisa e busca, né, dentro da nossa cultura, né? Aqui na parede a gente traz um pouco das nossas memórias, dos nossos antepassados, das nossas referências na capoeira, os lugares também que a gente já passou e
e plantou uma sementinha, aula com crianças. Quarentena, onde a gente está passando por essas dificuldades de estar junto. Então é por aqui mesmo que nós vamos treinar até tudo isso passar. E vamos embora segurar já no balanço da mola, ó, soltando esse corpo. Isso, tenta conectar ombro. Ó, ó. Ó, vou atrás. Abre a rara. É isso aí, capoeira. Vamos treinar, vamos variar, vamos cantar, vamos tocar e vamos superar esse momento da quarentena. Por agora é isso que a gente tem para hoje. Valeu e até o próximo treino. Beijo, meu povo! Valeu e ei! Vamos juremar, vamos juremar, vamos juremar, vamos juremar, vamos juremar, vamos juremar, só tá com a boca, jupira e caboclo pinambá. Vamos juremar, vamos juremar, salve a rainha do nosso lugar. Jurema, vamos jurema, só da cabocla, jupira e o tupinambá. Jurema, vamos jurema, vamos jurema, vamos jurema, vamos jurema, vamos jurema, só da cabocla, jupira e o caboclo tupinambá. Vamos jurema. Vamos jurema.